Salve, salve, rapaziada. Salve, salve, galera. Vamos embora, que hoje é dia de off-road. Tem que pegar a estradeira. Pegar o barrão. Pegar a poeira. Ó. Aí é bonito, hein? Ó. Uhul. Aí é delícia, hein? Estradeira. É o poeirão quando gostoso. O negócio é fazer poeira. Olha que delícia. Hoje é dia de encher o pretinho do pneu de terra. Vamos ver se essa estradinha aqui é boa. Quem dera de boa, era bom se tivesse um mais... Rapaz, essa estrada aqui tá muito boa pro meu gosto. Tá no horário que muitos asfaltos aí da cidade aí do interior. Olha. Tapetão liso. Aí é gostoso, hein? Aí dá gosto de ver. Nossa, que delícia, pai. Aqui é chão de terra, pai. Uhul. Aqui é a casa da minhoca. Agro é terra. Agro é terra. Agro é terra. Passar nos vilarejos aí, ó. Olha, nem sei onde eu tô aqui, ó. Esse aqui tem um riozão bonito ali, ó. Rapaz, o cara fazer poeira na minha cara, meu. Não, parça, você é louco, parça, fazer poeira. Meu Deus do céu. Ah, fazer poeira na minha cara não, pai. Ó, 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 ó. Sai fora da poeira, rapaz. Rapaz, situação, hein? O cara fodeu com a minha vida. Ó. A porteira tá fechada. Abre a porteira que estamos chegando. Opa, opa. Olha o poeirão. Olha essa descida aqui louca, hein? Mas... olha que louca. Uhul. Tamo junto, parça. É nóis. Salve, salve. E aí, galera, já vai chegando aí, ó. Se inscrevendo no canal aí, deixando o seu like, o seu comentário, beleza? É nóis, tamo junto. Ixi, chegou a areia branca, hein? Areia branca, que top. Areia branca da vaca preta. Olha! Aqui é estradeira, filho. Estradeira. Tem gente que
não coloca a moto no lugar desse, acredita, pai? Tem um coraçãozinho na moto. Ai, minha moto não pega a terra. Ai, meu carro não pega a terra. Ai, eu não gosto de terra. Ah, se lascar, rapaz. Aqui além do trem, ó. O trem passa aí, ó. Olha que top, ó. Olha aqui, olha isso. Meu, isso aqui era... Cuidado de um lugar desse, tava top, hein? A cerca bem fechada, correntona. Ali já mora a gente, ó.